Fala galera, aqui quem fala é o Insane do S169. Estou aqui hoje gravando mais uma vez para estar mostrando aí o evento que está entrando, que é o evento de gema, o evento de proteção. E ao final desse vídeo eu vou estar ensinando aí como que faz para bugar as skills. Tem muitas pessoas aí que ainda não tem esse conhecimento. Entra muitas vezes em multi, TJ, labirinto mesmo, e não consegue passar porque não tem o conhecimento de como bugar as skills. Então eu vou estar ensinando aí, a maioria já sabe, o pessoal aí que já tem um bom tempo de jogo já sabe como fazer isso. Então, como teve alguns pedidos aí, eu vou estar ensinando. Eu iria fazer esse vídeo aqui no dia 3, às 18 horas, ou seja, na segunda-feira às 18 horas. Porque já tinha alguns pedidos no Facebook, mas também teve alguns pedidos na Guild. Então resolvi ao fim desse vídeo aqui estar ensinando como que faz para bugar as skills. Bom galera, só eu pegar o prêmio aqui da Arena dos Pets, já vou mostrar os eventos ali. Olha só galera, primeiro lugar. Opa, aí sim. Primeirão. Vamos mudar aqui. Finalmente, né? Finalmente conseguimos matar com o dog. Tá, vamos lá, galera. Vamos ver quais são os eventos que vieram realmente. O sintetizar proteção até o nível 6. Esse eu já vou fazer agora. Depois eu vou ver os outros dois aí. Vocês podem ver que eu tô com 13k de diamante. Eu falei que eu não ia fazer recarga. E eu realmente não fiz as recargas. As recargas não foram feitas por mim na conta. Então, vocês estão vendo aí os 13k. Não, antes que alguém venha e fale alguma abobrinha, não foi moderador que me deu. Não foi ADM que me deu. Enfim, não foi o jogo que me deu, entendeu? Eu recebi aí os diamantes de uma pessoa por ter ajudado a pessoa, por ter feito várias coisas na conta dela, entendeu? Eu loguei, passei abismo que ela não conseguia, loguei ela durante aí um pouco mais de um mês, que a pessoa estava viajando, estava de férias, e para não perder as coisas eu falei que eu fazia, mas não na intenção de ganhar diamante, ganhar alguma coisa. A pessoa simplesmente pegou, veio aqui em casa, chegou aqui em casa e fez a recarga. Então, tá aí, pessoal, para vocês a explicação também. Eu nem deveria dar explicação, mas tô dando explicação aí. Sei que muitas pessoas vão falar abobrinha, mas por mim pode falar mesmo. Não ligo. O que tá na minha conta pode ser investigado aí, que não vai ter problema nenhum. Não vai ser encontrado nada. Então, eu não ligo mesmo. Vamos ali, galera. Primeiro vamos fazer a proteção. O pessoal já começou já fazendo ali as gemas. Eu vou fazer primeiramente a proteção. Tem que fazer uma de cada. Aqui vamos fazer 6. 4. Pronto, vamos pegar a premiação. Algumas pedras bestiais aí. Beleza, esse evento está feito. Vamos ver o consumo. 2.000 diamantes. Opa, 200 diamantes, 400 diamantes, 800, 1.500, 3.000. Premiação não está tão boa não. Agora aqui, ó. 3K e 6K tá mais ou menos. 12K dá pra pegar. 24K não vai dar. Mas a 12K dá pra pegar tranquilo. Dá pra pegar. Vamos ver se tem alguma coisa pra gente gastar, né? Senão não adianta também. Vamos ver aqui. Gema nível 5, 6, 7, 8.
Vamos lá fazer. Vamos fazer gema nível 8 aqui. Não vou fazer as de magia inferior. Está bloqueado. Vamos desbloquear ali. Não vou fazer as de magia inferior. Eu vou deixar as de magia inferior no nível que está. Aqui. Nível 8. Nível 6, 1. Nível 5. Vamos fazer 8, 12, 16. Vamos fazer 16. Aqui vamos fazer 4. E aqui vamos fazer uma. Pegamos toda a premiação. Síntese de gemas. Pegamos toda a premiação do dia. Estamos lá com 15 kk. Vamos ver o que nós conseguimos fazer aqui. Vamos converter tudo para magia. Vamos converter essas aqui para magia também. Essas aqui não dá para converter. Vamos deixar ali que amanhã a gente faz os eventos com ela, a gente faz a conversão com um valor menor. Beleza, tá feito. Vamos organizar aqui agora. Essa aqui, pessoal, eu fiz ela de magia, mas eu vou mudar ela para crítico. Vou converter ela para crítico, vou deixar ela em crítico. Como eu havia falado antes, na Batalha dos Deuses, eu estou convertendo os críticos, estou tentando melhorar eles. Então, até eu conseguir achar o valor correto do crítico, eu vou estar mexendo nele. Eu não vou ficar com esses 14 kk ali que está, vou ficar com menos. Eu ainda vou estar colocando aí o cosmo de crítico. No final do vídeo aí eu vou estar usando esses 12 kk que eu tenho de gold para tentar colocar o cosmo de crítico mais penetração. E vamos ver se a gente consegue. Vamos baixar esse aí. Vou deixar esse aqui embaixo também, não ocupar espaço. Guardar a bagunça ali no baú. Pronto, bagunça está guardada. Vamos guardar esses 50 aqui. Bom, aqui não tem mais nada de evento. Vamos ver lojinha. Vamos entrar por aqui, que eu acho melhor entrar por aqui do que entrar por lá. Se eu dar uma 50. Cristal de alma. Cristal de alma. Selo da alma. VIP. Não veio nada de bom aqui, galera. Nada de bom. Não pra mim. Então não vamos estar fazendo o evento. Limpar aqui novamente. Já vou deixar comprado aqui o que eu vou estar usando assim que finalizar o vídeo. Pessoal, vou agora fazer o cosmo para tentar finalizar ali o que precisa do cosmo de crítico, penetração. Se caso der para pegar ele com esses 12 kk de gold, eu vou estar trocando pelo cosmo de ataque, penetração. E vou ensinar a bugar as skills. Vamos aguardar ali que aqui é rápido, que não demora. Chegamos nos 579 kk de poder limpo, quase 580 kk. Falta bem pouco para 580 kk. Vamos ver aqui, galera. Seria uma boa se saísse esse cosmo de crítico penetração sem fazer o resgate dele. Seria bom demais. O Juan e o parceirão
Já foram 4K de gold e ainda não deu 1K de pontos. Eu não vou estar vendendo os cosmos ali, vai juntar um pouco mais de dinheiro e não sei o quê. Não, eu não quero fazer isso porque eu também preciso aumentar o meu espírito nulo. Então não tenho por que eu jogar fora os cosmos, entendeu? Eu tenho que utilizar eles. Cada dia que passa, cada uma hora que passa sem aumentar o cosmo e desperdiçando o que ganha é a mesma coisa de você ficar um dia sem jogar. O seu adversário vai lá, aumenta e você fica parado no tempo. Então você não pode estar vendendo ali só para você resgatar um cosmo. Você tem que pensar sempre no momento e no futuro. E não ficar pensando, hoje eu tô bem. Não, você não pode pensar que hoje você está bem. Você tem que pensar que hoje você está e que amanhã você tem que estar melhor. Entendeu? Por mais que a gente jogue aí pra gente se divertir, e não para ficar competindo com os demais players, é lógico que sempre ocorre aquela briguinha, aquela intriga ali. Pô, cara, tem que passar o cara. Pô, o cara me matou no CB, não sei o quê. Então, se você pensa dessa maneira, eu te aconselho você a começar a fazer as coisas não pensando no hoje, mas sim pensando no hoje e no amanhã. Ainda faltam 3K de pontos e 4K de gold. Ou seja, não vai ser possível resgatar o Cosmo. Amanhã eu resgato. Galera, provavelmente eu não vou estar gravando o vídeo resgatando o Cosmo. O que vai ser feito vai ser o seguinte: juntando os 45K de pontos ali, se caso o Cosmo não sair até lá, eu vou resgatar ele, vou destravar o de ataque dos gêmeos e vou jogar em cima do crítico penetração. E vou deixar o crítico penetração no lugar desse. Se não me engano, o crítico penetração é Deus Câncer, se não me falha a memória. Então eu vou começar a usar o Deus Câncer e vou parar de usar o Deus Gêmeos. Estou reerguendo os meus cosmos, tá? Estou reerguendo eles. Vou colocar o espírito nulo nível 10. E após colocar o espírito nulo, eu vou estar usando. Eu esqueci o nome do cosmo agora, galera. Mas ele é o cosmo que recupera vida, uma certa porcentagem de vida, no ataque que você dá no player. Vamos lá, tem mais um KK ainda. Não vai dar para completar os 45K de pontos. Vamos ver o que o Juan aqui tá falando, galera. Você acha que devo fazer esse evento de proteção? Porque tá muito ruim os prêmios. Cara, se não precisa do nível 6, então não faça. Sintetizou gema de nível 6. Olha o tanto de gema que o cara sintetizou. Vamos deixar esses 148K ali. Pegamos 25K. Se não, vamos ver se já foi retirado o gold de lá da premiação do patch. Se não foi, a gente vai estar utilizando ela. Na puta sacanagem fazer uma vez só por dia, né? Já havia sido retirado. Oitocentos K de gold. Oitocentos K de gold. Vamos ver o que a gente pode fazer aqui, galera. Que dá mais 200 e poucos K. É muito pouco. Muito pouco, mas eu vou estar fazendo aí. Por enquanto eu não estou precisando dos equipamentos, porque eu ainda tenho equipamento de patch aí para poder vender. Então eu não vou estar guardando ainda. Seria uma boa conseguir chegar nos 45, hein, galera? Tá mostrando já aqui no vídeo. Mas tudo bem, se não der, não tem problema. A gente pega amanhã. Isso aí não tem problema nenhum, não.
Coração sagrado. Pontos de cosmo. Vamos ver aqui, acho que deve ter um K só, um KK. Deu mais um pouco, vamos fazer. Qualquer coisa a gente vende o 7 aí, né, galera? Vamos vender o 7, vamos vender o que der pra vender aí. A gente pega o cos. É, faltou 500 pontos ali, ó, galera. 500 pontos faltou. Mas é isso aí. 2600. Vamos fazer essa luta aqui que faltou. 53 por 5. Vamos fazer ela. Bom, galera, subimos aí um pouco. Falta 85 pontos ainda para já subir o ranking para amanhã, mas não tem problema não. Isso aí é o de menos. Vamos ver se tem mais alguma coisa que a gente pode estar vendendo. Ter os cristais de almas que poderia estar vendendo. Ainda 2kk. Os cristais de alma ainda não veio a troca. A troca provavelmente só vai vir no, na próxima atualização. No Artune, a troca a cada. Se não me falha a memória, cada cristal de alma aqui é 1000. 1000. Na troca, é 100 cristais. Que daria no caso 100 mil, eles estariam valendo 500 mil lá com pedra bestial. Se caso for aqui no Legend, é lógico que eles vão colocar uma premiação pior. Mas vamos aguardar aí, né? Vamos tirar a conclusão precipitada. Agora vamos fechar aí os 45 mil pontos. Se der certo, senão a gente vai ter que vender mais um pouco de cristal. É, vamos ter que vender mais um pouco de cristal. E ainda não deu a pontuação. Faltou muito pouco pontuação. Vamos pegar mais 300, deixar um pouco ali para energizar a árvore amanhã. Pelo menos a metade da árvore. X Cosmos. Deu. Sobrou 34 mil, não tem problema. Daqui a pouco a gente colhe e sobe para 100 mil de novo. Ok, aqui está quase. Vamos pegar aqui. Crítico penetração. Pronto. Vamos destravar Deus Gêmeos. Jogar em cima, nível 10. Crítico penetração. Vamos bloquear ele. 579, 689. Caiu um pouco o poder. O ataque dá mais poder do que o crítico. Agora, vamos fazer um teste. Vamos fazer um pequeno teste aí, galera.
Eu vou entrar numa luta, um desafio. Vou ensinar como bugar o ataque no Coliseu e depois vou ensinar a bugar ali no labirinto, no abismo. Eu vou atacar aqui, galera. Nem olhei as skills, mas vamos lá. Galera, aqui na luta vocês vão conseguir bugar skill na hora de subir no patch. Então, na hora que for subir no patch, eu vou estar ensinando aí. Enquanto isso, vamos ver como é que ficou o crítico. Se ele deu uma melhorada, se não deu, vamos ver aí. Podia ter vindo de ataque aqui com a runa de fúria, mas tudo bem. Vai demorar um pouco mais, mas está tranquilo. Parece aí que falhou duas vezes. Deve ter falhado duas vezes, mas tá bom, não tá ruim não. Falhou uma ali. E aí começa a complicar. Vamos usar especial direto. E amanhã no campo de batalha, se a internet estiver boa, eu vou gravar. Vamos ver como é que vai ficar o crítico. Se vai estar bom ou não. Vamos ali, galera. Bom, eu vou estar ensinando no labirinto. Aqui o purgatório. Ele é parecido com o labirinto e o abismo. Então eu vou entrar na luta e vou ensinar vocês a como bugar. Primeiramente, vocês vão dar o primeiro ataque. Vão apertar em alto. Vão deixar o alto ativo. O alto ativo, vocês vão ver que ele já vai selecionar o próximo ataque, sozinho, automático. Quando ele for soltar o poder, ó, ele foi soltar, eu já apertei automaticamente. Eu apertei qualquer um das skills. Apertei o número 1 ali, vocês podem apertar o 2, o 3, a skill que vocês quiserem. Ó, vocês podem ver que ela fica piscando em cima, vocês não param de clicar. Vocês continuam apertando. Por quê? Porque ela vai soltar a skill que você selecionou. E vai atacar a próxima skill que você já está apertando. Ó, ele não fica congelada a skill. Agora ele congelou aqui. O que que eu faço? Aperto em alto novamente. Quando apertei em alto, ele já selecionou a próxima skill. Como ele selecionou, antes dele usar ela, quando ele vai usar ela, eu já aperto para usar a próxima. Vocês podem ver aí, ó, que ele está bugado. Eu posso roubar turno. Ficar dois, três turno aí seguidos atacando antes do inimigo. Isso também funciona no campo de batalha, funciona na multi, na arena. Só que lá só funciona quando você vai subir no patch. Por quê? Porque quando você vai subir no patch, ele te dá a chance de você bugar. E lá não tem o alto. Por isso, entendeu? Vamos ver aqui, galera. Usei o escudo, não adiantou. 2kk, estou sem as gemas de proteção de fogo. Como eu falei, eu entrei aqui para poder ensinar vocês a. Eu entrei aqui para ensinar vocês a fazer o bug do ataque. Esse negocinho é chato demais aí, piscando. Vamos tirar ele. Mais uma vez, vamos lá. Eu vou começar com chamas, o ataque número 3 meu. E vou ativar o alto. Automaticamente ele vai soltar o ataque e vai selecionar o próximo. Agora ele selecionou o número 1. Quando ele for soltar, eu vou selecionar outro ataque meu. Ó, selecionei antes do ataque sair. No momento em que ele foi soltar o ataque, selecionei o próximo. Então ele ficou bugado. Pode ver que aparece em cima do personagem um ataque que eu quero atacar. Ó, ele está selecionando. Já vou mudar para o próximo. Vocês viram que ele soltou a corrente, agora vai soltar o chamas. E eu já estou selecionando o relâmpago. Ó, agora ele vai soltar o relâmpago. E eu já estou selecionando a cura. Depois de soltar o relâmpago, ele vai soltar a cura. Ó, mais uma vez ali. Soltou a cura. Agora eu apertei para transformar.
e apertei o 3. Eu buguei e aperto o 3 novamente antes de subir. Agora ele subiu, bugando a skill. Vocês podem ver que ele está selecionando a próxima skill que eu quero soltar. Já estou selecionando a próxima. E agora estou selecionando já a próxima skill. Ele vai me matar agora. Usei escudo, mas não resolve. Eu estou sem as pedras de proteção de fogo. Ó, ele me matou, tirou 780. Então, galera, esse método é o mais fácil de você bugar skill dentro de labirinto, dentro de abismo, purgatório e também no caminho do céu. Agora eu vou mostrar ali no Coliseu. Como que você faz para você bugar skill no Coliseu, no campo de batalha, na arena? Vou explicar para vocês. Vou começar atacando normal o jogador. Comecei atacando normal. A Rei vai brigar comigo quando ela ver que eu matei ela no Coliseu, mas é isso aí, né? Ataquei, ó. Normal, vocês podem ver que não tá bugado ainda. Ataquei novamente, ó. Não tá bugado. Mais uma vez, não tá bugado. Agora ativou o patch. Quando a skill for sair, ó, ativei o patch, vai transformar. Ó, transformou com a skill bugada. A mesma coisa do labirinto, a mesma coisa do abismo, do purgatório. Ó, ele já ia soltar a próxima. Então, para você bugar aqui, é só na hora de transformar o patch. Apenas nessa hora. Lá na arena tem um jeito de você bugar quando a pessoa vai te tirar a fúria, quando o guerreiro vai tirar a fúria do seu jogador. Aí tem um jeito de você bugar. Mas eu não vou entrar nesse detalhe agora. É, qualquer dia desses, quando estiver gravando a arena e acontecer, eu vou estar explicando. Neste momento, não. Então, galera, neste vídeo foi apenas para mostrar dos eventos e ensinar a bugar a skill, que isso é uma coisa que muitos jogadores sabem e utilizam. Não é erro do jogo, não é bug, um bug que prejudique o jogo. É uma coisa que eles implantaram para que as pessoas utilizam para estar aí tendo como se fosse uma estratégia pro jogo, entendeu? Até começando a ficar bom, cara, que delícia, faz uma magia um level 8 e ganha uma 7, que precisava, mas faço outra. Tá, boa. Então, foi feito esse vídeo aqui foi feito apenas para isso. Tá 579.689. Eu não consigo ver meu poder desse jeito, galera. Eu não costumo fazer isso, não aconselho ninguém a fazer isso. Entendeu? É, não subiu, eu não vou mexer. Não gosto de ficar vendo meu poder desse jeito aí, mas vamos deixar assim. Não compensa mexer. Bom, galera, por hoje é só. Esse aí foi um vídeo mostrando o evento de gema, evento de proteção, a aba de consumo, a parte ali do bug das skills. Falei um pouco do bug da skill na arena, que pode acontecer do mesmo jeito que você faz no Coliseu. E também tem o do corta-fúria lá dos guerreiros, mas isso não vou entrar em detalhes agora. Então, nos próximos dias estarei fazendo alguns outros vídeos de dicas. Espero que vocês tenham curtido este vídeo. Agradeço por terem assistido. Você que ainda não subscreveu o canal, subscreva, fique por dentro das novidades. Acompanhe aí os vídeos que são postados quase que diariamente. Só não são postados diariamente porque eu estou tendo um problema de internet novamente, está meio lento, principalmente durante o dia, que é o tempo que às vezes sobra para poder fazer o campo de batalha, o tempo das chamas. Então, eu estou devendo aí para vocês alguns vídeos de campo de batalha e de arena.
mas eu pretendo nos próximos dias conseguir gravar ali e postar no canal para vocês. Bom, um forte abraço a todos, uma boa noite. Para você que está assistindo pela manhã, tenha um bom dia, uma ótima manhã, um bom trabalho, boas aulas. E não deixe o jogo tomar conta da sua vida, aproveite sua vida fora do jogo também. O jogo é diversão, o jogo é para você fazer amigos. Não discuta, não cause conflitos e não tente fazer inimigos. Faça amigos, é a melhor coisa que você pode fazer aí para você e para as outras pessoas. Então, galera, até mais. Forte abraço, valeu!